Vai saber, vai saber, vai saber, não vai saber. O que significa a luz, a vela do batismo? Vida. Não vai saber. Não vai saber. Não vai saber. Amém. Veja bem. Existe uma frase dita por Jesus. Assim. Eu sou a luz do mundo. Aquele que me segue não anda nas trevas. Portanto, a luz que você recebe do batismo significa que ela vai seguir Jesus como luz do mundo. Então, que Jesus luz ilumine a vida das crianças que ela não é somente agora. O Senhor esteja conosco. Ele está vivo. Abençoe o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A Daniela está batizada. Fica com o compromisso educada na fé e seguir essa religião, ser um cristão praticante. Certo assim? Espero que vocês guardem quando